Ó o gás. Cadê esse cara, velho? Não Eles vai vão passar sair, pelo não? outro lado, será? Tomando energético, velho. Já tomei. Saíram pelo outro lado, Blink. Não, ó, passaram pela esquerda. Acabou de passar. Ó o Ó, carro. pegaram o carro. A gente estoura o carro, hein? Matei. Nice. 8 kills. Oh, grátis, caralho, velho. Pega o outro lá.